Você copiou sua carteira na 25 de março? E aí, motorista suave? Valeu, motor! Vai com calma aí, motor. Nossa, você tá trabalhando nessa linha? Não está carregando boi não, seu animal. Cuidado. Ô motorista, poxa, tá mas atenção, não, né, cara? Oh, que isso, cara? Tá com pressa, é? Ô, motorista, freia devagar aí, tu não tá com pedra no pé, não.
Desse jeito eu vou acabar morrendo aqui atrás. E aí, Mutu, tá fugindo da rota, é? Hoje tá complicado.